Acabei de chegar aqui no estúdio, tô fazendo meu pãozinho e vou tomar um cafezinho agora. Ontem foi segunda, dia mundial pra mim, do planejamento. Eu tenho uma história engraçada com planejamento. Sempre fui uma pessoa que planejou muito, planejei tudo da minha adolescência, em relação ao meu trabalho, minha carreira, em relação a tudo. E aí, no final das contas, as coisas tomaram rumos muito diferentes. E eu vi que, poxa, eu acho que nem tudo dá pra planejar. Aí, depois de eu ter conquistado várias coisas que eu queria, minha independência financeira e tudo mais, eu comecei a largar um pouco de mão, assim, e planejar menos. Aí nesse planejar menos, eu deixei as coisas um pouco fluírem, sabe assim? Sabe aquela coisa? Calma, cara, relaxa. Tudo tá exatamente onde deveria estar. E por incrível que pareça, nessa fase da minha vida, foi a fase que eu mais sofri, digamos assim, com o fato de não estar planejando. Eu acredito que não foi isso, acredito que tenha sido outras coisas ou não, isso já estava em mim. Mas eu comecei a ter crise de ansiedade. Quem já teve sabe como é ruim, como é perturbador. Tu acorda de manhã, um dia, e aí parece que alguma coisa ruim vai acontecer. Mas não tem nada acontecendo, tá tudo normal. E aí fica aquela aflição, aquela agonia, aquela... Nossa, mas parece que alguma coisa muito horrível vai acontecer, uma coisa muito horrível vai acontecer. E aí, no dia seguinte, ou 3 dias depois, ou uma semana depois, ou um mês depois dessa sensação, ou no mesmo dia, dá uma crise. Ah, não vou falar detalhes sobre isso, muito meio chato pra mim ainda falar sobre isso. Quem sabe mais pra frente a gente possa fazer, falar, conversar e vocês for de verdade me preparar pra falar sobre o assunto. E também me preparar para poder me abrir a esse ponto com vocês. Eu tava falando de planejamento, daí eu acabei largando de mão de planejar várias coisas, várias áreas da minha vida, pessoal e profissional. E aí eu não sei porquê, isso me dava uma sensação de falta de controle. Só que aí, ao mesmo tempo, eu percebi que todo controle que a gente tem, a gente só acha que tem, né? É um falso controle. Então agora, exatamente agora, tô passando, faz tipo assim, sério, uns dias, não faz nem 10 dias, eu tô entrando numa fase nova da minha vida que é escolher as áreas que eu quero planejar elas, a profissional, por exemplo, é uma delas, mas nem por isso... me punir, me frustrar ou ficar tão mal a ponto de querer parar de planejar só pelo fato de não ter saído como eu queria. Hoje, por exemplo, é terça-feira, eu queria ter gravado esse vídeo ontem porque era segunda e eu queria estar com essa energia do planejamento, mas botar na prática, quero gravar, o falar aqui com vocês não rolou e tudo bem, né? Não tem problema nenhum, tudo certo. Bruno, vai me falar pra mim, se agacha na frente dessa câmera aí, velho. Se agacha na frente dessa câmera e fala o porquê que tu não tá conseguindo gravar e porquê que tu tá estressada, pelo amor de Deus, sai nisso. Ô, gente, olha só. Pensa comigo. Eu tô na TPM braba. Olha só, cara, ele rindo. Se tu é homem, tu também não tá entendendo, tá? Licença, eu tô falando com as meninas. Tô numa TPM braba. Aí tô com obra lá em casa. Aí eu tô editando um vídeo, mas eu tô tendo que gravar outro. Tô tendo, não, mas tô querendo gravar outro, só que eu não tô assim, ó, emocional pra isso. E aí o Yuri tá rindo, que eu tô estressada, e daí ele falou, eu deixei a câmera aqui filmando pra vocês verem aqui a nossa movimentação, né? Ele, abaixa aí e explica pra eles por que tu não tá conseguindo gravar. Eu não tô conseguindo gravar porque eu tô estressada. Tu acabou de chegar de casa e tu tá... Não, é a terceira vez que eu passo pra lá pra fechar essa porta. Cara, eu tinha esquecido que tava filmando. Mulher é uma coisa, né, cara? Quem nasce mulher é uma coisa, porque, olha... Já viu a curva, o gráfico dos hormônios femininos em um mês? É tipo assim... Ai, estralei o braço. É pra ajudar, ó.
travado, ó. Travou, ó. Travou. Hora boa pra travar. Hoje tá um diazinho bem cinza, ó. Tá um diazinho da preguicinha. Tá um diazinho assim, ó. Daqueles que a gente fica com vontade de fazer nada, mas não dá pra fazer nada, tem bastante coisinha pra fazer. Vocês costumam me ver sempre aqui, ou no Instagram, foto, story e tal, mas tem muito serviço interno pra fazer. É muito, muito gostoso, muito gratificante transformar a minha pessoa numa empresinha, numa empresinha. É muito serviço, mas é muito bom. Então, eu sou muito feliz fazendo isso, ainda mais podendo escolher, né, que um diazinho assim mais cinza, que eu posso me respeitar, respeitar o meu corpo. Eu tô numa semaninha ruimzinha. E aí eu aproveito e reposiciono, às vezes, no meio do caminho, as atividades. E hoje, por exemplo, eu tô editando um videozinho, como vocês viram. E é isso. Amanhã eu volto a gravar mais um pouco e mostrar mais um pouquinho da minha rotina pra vocês. Bom dia, gente! Eu acabei de gravar esse vídeo, só que eu gravei assim, ó, em pezinho. Sei lá, costume de fazer conteúdo lá pro Instagram. Aí eu tô regravando agora, só que... na horizontal, né, amores? Estamos no YouTube, tá? Fiquei um tempinho sem fazer vídeo pro YouTube e já esqueci de tudo. Gente, acordei com um pensamento hoje que... lembra que ontem eu falei que eu sou muito feliz nesse meu trabalho porque ele me possibilita meio que escolher o que, que eu posso fazer no dia de acordo com o meu humor? Ontem. Faz 30 segundos que vocês viram isso, né? Mas enfim, ontem. Eu gravei ontem. Aí hoje eu acordei com o seguinte pensamento. Que, na real, todo trabalho possibilita um pouco a gente fazer isso. A gente meio que escolher um pouco o que fazer de acordo com o nosso humor. Mesmo que tu só tenha uma única atividade pra fazer no teu trabalho, no teu estudo, sei lá, a gente meio que consegue medir a intensidade, né? E pra onde levar isso. Então, de ontem pra hoje eu amadureci essa ideia e eu fiquei pensando nisso, que independente do que a gente tá fazendo, a gente tem que sentir mais pra que lado, qual que é a intensidade, aproveitar os dias que a gente tá mais animado, mais empolgado, que o negócio vai render mais, pra se dedicar mais, pra poder sobrar um tempinho menos intenso, sabe assim, aquele dia que tu tá menos intenso? Tudo bem pra tu poder produzir menos, fazer menos, estudar menos, descansar mais, enfim. Gente, olha a bagunça que tá aqui no meu estúdio. Tirei a cadeira dali, botei a escada que era aqui, lembra que ficava aqui a escada? Botei pra lá, porque eu vou posicionar meu celular aqui e vou gravar uns Reels. Olha eu ali, ó. Então, é isso. Hoje vai ser dia de gravar pro Instagram, porque ontem, como eu aproveitei que o dia tava meio... eu tava meio pra baixo, o dia também tava meio nublado. Hoje também tá, mas tá um solzinho, tá um pouquinho mais quente. Então hoje eu vou aproveitar que eu acordei com um pouquinho mais de ânimo pra dar um gás, poder produzir mais. E caso à noite ou depois eu não esteja tão animada, é pra eu não me cobrar tanto. Pensando aqui, eu queria muito, há muito tempo, fazer uma maquiagem. Deixa eu baixar a música. Fazer uma maquiagem meio glow aqui, olha só. Aí eu pensei, quer saber? Vou fazer. Peguei o meu gloss, o único gloss que eu tenho incolor, sem brilho, sem cor, sem nada. Peguei um cotonete pra não estragar, né? Pra não botar no olho. Tô passando aqui, ó. Eu acho que vai ficar uma melaceira, mas, ó, tá dando efeito, gente. Tá rolando. Provavelmente, quando eu postar esse vídeo, eu já vou ter postado algum material lá no Instagram com essa maquiagem. Se tu viu, comenta aqui. Tá, até eu vi. Gostei, ó. Não precisa nem passar em tudo, só ali no meinho, tá vendo? Pra dar um... tá vendo? Que tá um glowzinho aqui, ó. Gostei. Não vou passar aqui no canto pra não ficar cagado. Gostaram? Eu gostei. Agora eu vou ter que finalizar aqui e vou começar a gravar. Deixa eu baixar a música aqui. Cansei, já estou com a maquiagem toda meia derretida. Não sei se dá pra perceber meu cabelo aqui. Eu já tô toda descabelada. Acabei as gravações do Instagram. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho desses meus dias. Foi isso, um beijo, tchau!